Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy J4 Core é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J7 Metal também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,2 cm de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J4 Core tem tela infinita de 6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Já na parte da frente do J7 Metal temos display de 5,5 polegadas HD, o botão Home e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J4 Core vem somente a câmera principal de 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J7 Metal traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J4 Core chega de fábrica com sistema Android 8.1 versão Go e processador quad-core junto com 1 GB de memória RAM. Já o J7 Metal vem com Android 6.0 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3300, o J4 Core tem armazenamento de 16 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o J7 Metal conta também com bateria 3300 e com armazenamento de 16 GB, expansível até mais 128 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link com o preço parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J4 Core são o uso eficiente de dados e o design fino e elegante. E os destaques finais do J7 Metal são o modo infantil e a função de selfie ampliada. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.